Boa tarde. Boa tarde a todos e todas. É um grande prazer estar aqui nesta direta. Chamada Inteligência Artificial e Interpretação Assistida, Estado Atual e Desenvolvimentos Futuros, que faz parte da série de conferências em direta, inauguradas no ano passado e organizada pela ABRAPT, Associação Brasileira de Pesquisadores de Tradução. Tenho a honra de dividir o palco virtual com o doutor Cláudio Fantinuoli, que agradeço tantíssimo em meu nome e da ABRAPT por ter aceito o nosso convite e que não vemos a hora de ouvir visto que nos falará de um argumento importantíssimo hoje para o mundo da interpretação e não só, e é um dos principais pesquisadores a nível internacional a se ocupar deste tema. Eu me apresento, sou Patrícia Cavallo, tradutora e intérprete italiana que vive no Brasil, em Porto Alegre, há dez anos já, e descobriu há pouco, grande prazer, ser-me formado na mesma... Universidade de Cláudio, Escola de Tradutores e Intérpretes de Porli, Universidade de Bolonha. Em 2019, concluiu o doutorado em Lexicografia, Terminologia e Tradução aqui na Universidade Federal do Rio Grande do Sul, onde se encontra na atual, atual gestão da Abrapti. Sou desde sempre apaixonada por terminologia, argumento sobre o qual há alguns anos te, faço cursos e conferências. Antes de dar a palavra ao nosso convidado especial, quero agradecer todos vocês que reservaram uma hora do tempo de vocês para seguir este evento e os que verão depois, já que a conferência estará no canal YouTube da Abrapt, seja em italiano, que em português e libras, língua brasileira de sinais. Ah, neste sentido. Quero agradecer os intérpretes que estão colaborando de modo voluntário para realizar a simultânea, a Cláudia, que está interpretando para o português, e Ângelo Ivanize, em Libras. Agradeço a diretoria da ABRAPT, especialmente a presidente, professora Rosane Rebeck, o vice-presidente, professor Vinícius Martins, que, entre outras coisas, está ocupando hoje de toda a parte tecnológica da transmissão nos diversos canais por ter acolhido de forma entusiasmada a minha proposta de convidar Claudio Fantinuali e, e fazê-lo em italiano, que, já que um dos objetivos da associação é o de promover o multilinguismo e o diálogo entre pesquisadores e profissionais de todo o mundo. Há anos a Abrapt se ocupa da organização do Encontro Nacional e Internacional de Tradutores que aqui em português nós chamamos de entrada, na divulgação de pesquisas e conhecimento no âmbito dos estudos da tradução e da interpretação, além da colaboração com a Universidade e Associações Interária, para a promoção e cursos. Deixo, então, aqui reforço o convite a que se associem no site da ABRAPT, vocês encontrarão as instruções para fazê-lo, para apoiar a associação em todas as suas atividades e. Fomentar o desenvolvimento deste campo de estudos. Dito isso, não quero me alongar além disso, já que falei tanto. Para os que estão participando pela primeira vez das diretas das lives da Abrax, para obter o certificado, vocês têm que copiar a ficha que estará no chat. E vocês poderão deixar também no chat ou no YouTube as perguntas e os comentários que depois eu vou tentar apresentar para o Cláudio com o tempo que tivermos depois da intervenção da palestra dele. Então, eu vou apresentar o Cláudio. Cláudio Fantinuoli é italiano, pesquisador e docente na Universidade de Magonça, de Mens na Alemanha, uh, chefe da inovação da CUDO, obteve seu doutorado em pesquisa linguística aplicada na universidade de mainz atualmente a sua pesquisa se concentra na interpretação humana aumentada e no estudo da tradução automática da fala a partir de uma perspectiva comunicativa é o fundador do software interpretbank também ensina tecnologias da linguagem no centro de pós-graduação da universidade de viena cláudio a tia palavra obrigada de novo. Obrigada, Patrícia, para as suas palavras e obrigada por esse, este convite. Eu gostaria de iniciar agradecendo também pela possibilidade que me foi dada de falar em italiano, enquanto acho realmente que seja uma iniciativa muito importante que não ocorre quase nunca é muito importante, como tu disseste, que uma associação de tradutores e intérpretes que faça isso, que se torne promotora também dentro desta deste multilinguismo. então duas vezes obrigada, não só pelo convite mas por esta possibilidade. Inteligência artificial e interpretação assistida. Esta é a minha breve apresentação, falarei por volta de meia hora, e o meu objetivo é aquele primário, é o de dar uma panorâmica absolutamente não técnica daquelas que são as inovações que estão surgindo, que estão se desenvolvendo nestes meses, nestes anos quais serão as perspectivas futuras e o que nos fala, neste momento, a pesquisa em um âmbito muito específico, que é o da interpretação assistida. Bem, inicio com uma citação que está em inglês, e eu sinto, porque o PowerPoint é em inglês, mas é mais acessível a todos em relação ao um PowerPoint em italiano. Esta citação com a qual inicio chega de uma publicação que foi apresentada há algumas semanas de Human Machine Era e nos fala somente que uma época interação de integração entre homem e máquina está se tornando quem sabe, quase a normalidade, a tecnologia não é, uh, não está somente nos dispositivos móveis, mas se torna parte das nossas atividades. É interessante que não se lê, porque a apresentação é muito pequena, o subtítulo dessa publicação. Se trata de uma publicação voltada exclusivamente, é muito grande como uma publicação. Para as tecnologias aplicadas à linguagem. Não estamos falando de tantos âmbitos da tecnologia, mas especificamente a, aquelas ligadas à linguagem. Isto só para dizer que a pesquisa, a inovação está fazendo, dando passos gigantes, e então as expectativas são de que haja uma maior presença tecnológica em todos os âmbitos da vida, mesmo quando esses têm a que ver com a linguagem. Para iniciar, eu diria que nós podemos olhar para a interpretação fazendo uma analogia com as várias revoluções industriais que a nossa civilização assistiu no passado. Em especial, eu identifico o âmbito específico da interpretação em três revoluções, se quisermos pensar. A primeira, a revolução tecnológica, é aquela que ocorreu 100 anos atrás, fundamentalmente, nos anos 20. Com a introdução dos primeiros sistemas de transmissão de áudio, que permitiram, sabemos todos, o nascimento da interpretação de conferências, pelo menos para aquilo que conhecemos hoje, com a simultânea, com o nascimento de uma categoria profissional. À esquerda, um dos primeiros dispositivos experimentais. Dos anos 20, na direita nós vemos aquela que é a normalidade em qualquer cabine de interpretação. Se tratou de uma revolução tecnológica, o intérprete que antes, fundamentalmente a nível de conferência, trabalhava em consecutiva, então, presença direta com seu interlocutor, foi removido da presença direta, sempre no ambiente. Em que, se, em que acontecia o evento de comunicação, mas foi para a cabine, modificado em parte, a sua, o seu serviço mudou e passou da consecutiva para a simultânea, existia já o chuchotage, e esta, este elemento tecnológico, sem dúvida, transformou em poucos anos a interpretação. Isso depois ficou de tal forma mudado até os anos 2000, quando começaram a entrar na começamos a entrar na segunda revolução tecnológica de interpretação que trouxe a situação. Deve vir aí o slide, vamos ver. Vamos ver. O slide aqui não se vê, não sei por qual motivo, pelo menos na minha na minha tela. De qualquer forma, é a fotografia deveria representar uma intérprete de hoje. E um estúdio de interpretação em casa, na frente a diversos monitores com diversos dispositivos abertos, um celular, um tablet, uma câmera, um microfone de alta qualidade ou fones de ouvido. Nesta nessa segunda revolução, trazida também de forma muito rápida pela crise do Covid que transportou a interpretação dentro da, da virtualidade a interpretação remota e ao meu ver no se transformou no bem e no mal em uma nova realidade esta segunda revolução que trata também de todas aquelas modificações que foram trazidas, por exemplo, pela internet, pela troca veloz de informações, do acesso veloz à in informação por parte do intérprete, então, do uso de bancos de dados, de softwares, nos nas próprias cabines de interpretação e assim por diante. Simplesmente pelo e-mail que aceleraram os tempos da reserva de um serviço de interpretação até o momento no qual o serviço de interpretação é feito. Então, talvez o encurtamento dos tempos, por exemplo, de preparação. Toda esta, esta mudança, sem dúvida, na frente de todos, que podemos chamar a segunda revolução tecnológica, e é. A, fez, chegou ao final, então, esta realidade nova, que nós nos encontramos à frente desta novidade. Depois, em perspectiva futura, e é previsível uma terceira revolução tecnológica. E a terceira revolução tecnológica trata fundamentalmente do advento também dentro do mundo da interpretação da inteligência artificial. Estamos vendo agora os slides de antes Podemos ir dire diretamente para o slide posterior, não tem problema. Neste slide re se representa a terceira revolução tecnológica, como dizíamos antes, o advento da inteligência artificial, fundamentalmente em dois âmbitos. O primeiro âmbito é aquele. Da interpretação assistida, o uso da inteligência artificial para facilitar, suportar o intérprete em diversas fases do seu trabalho. A segunda evolução paralela que se está aproximando é a presença, Daqueles que podemos chamar de agentes automáticos de interpretação, ou seja, as máquinas que fornecem, bem ou mal, é pouco importante nesse ponto da fala, um serviço de interpretação, de tradução do fa da fala completamente automática. Estes dois elementos serão aqueles que transformarão mais o mundo da interpretação e a, ao qual todos os intérpretes profissionais com os quais todos os intérpretes profissionais terão que se confrontar seja aquele de, de suporte da inteligência artificial que aqueles de automação completa do processo de interpretação a diferença em relação às outras duas revoluções e é uma diferença importante é que esta revolução ocorre a uma velocidade acelerada em relação às outras. A primeira teve necessidade fundamentalmente de 20, 25 anos, 25 anos. Normalmente lembramos do processo de Nuremberg como o primeiro grande evento de interpretação moderna. O segundo, a segunda revolução precisou de 10, 15 anos para se manifestar. Então, o uso de vários dispositivos digitais até chegar à interpretação remota. A terceira, este não é uma particularidade da interpretação, mas de todas as revoluções para todos os âmbitos, tem uma velocidade de manifestação muito mais alta e não só uma velocidade é maior, mas também provavelmente a força com a qual entra é mais forte em relação às outras revolução, ou seja, as consequências boas e negativas, boas e negativas sempre existem, são ainda mais fortes e vamos ver Exatamente naquela curva dessa aceleração do crescimento, a aceleração do crescimento da inteligência artificial é da interpretação. Bem, então quando falamos de inteligência artificial, temos que entender uma coisa que é importante, mas é muito simples. Nós não estamos falando de visão de ciência da inteligência artificial. Significa fazer com que as máquinas façam algumas determinadas atividades. O que alguns estudiosos definem de forma muito precisa é interessante entender que a inteligência artificial para ser importante como forma de mudança não tem necessidade de imitar o homem e não precisa nem fazer coisas como fa o homem faz apesar da incapacidade da inteligência artificial de replicar o homem é capaz de fazer algumas atividades que são muito avançadas. Então não temos nunca que confundir a ideia de inteligência artificial não tem as características do homem e então não pode fazer algumas atividades que nós por natureza consideramos que possam ser desenvolvidas somente pelo homem. Mesmo sem essa capacidade, a inteligência artificial tem a capacidade de resolver algumas tarefas muito complexas. Então, quais são? Qual a previsão? Muito é difícil sempre fazer previsões, é impossível às vezes fazer previsões, mas algumas coisas nós podemos provar, tentar definir sobre o que acontecerá. Nos anos futuros, no que se refere à interpretação. Antes de mais nada, para os anos, para os próximos anos, não falamos de 20, 25 anos, mas falamos de dois, três anos, até menos um ano. Então, nós falamos que esta presença da inteligência artificial no mundo da interpretação não será um evento de um dia não será de hoje para amanhã nós não teremos um, uma mudança radical mas um processo gradual nós vamos ver um pouco de cada vez a inserção de novos instrumentos a presença da interpretação automática e assim por diante que um pouco de cada vez vai entrar no nosso cenário da Interpretação. Importante entender que estes vários elementos, se nós. que as tecnologias principais são a interpretação automática, o suporte e a interpretação remota, não serão tecnologias separadas, mas a revolução a, delas será, previsivelmente, vista como uma. Evolução que acontecerá em paralelo. Teremos uma convergência dessas três, três tecnologias. E também será importante entender que, no que se refere a mim, hoje não temos mais uma grande uh, desafio tecnológico. Os desafios não são tanto tecnológicos. As tecnologias são, têm mil problemas para resolver, mas é um desafio. De aceitar essas novas tecnologias como parte da nossa nova realidade. Então, na interpretação humana, que é o único argumento ao qual me refiro hoje, nós podemos ver a inteligência artificial em pelo menos três âmbitos: o primeiro é aquele da gestão dos eventos. Uh, encontrar respostas para as perguntas ou colocar junto perguntas e respostas, pedido e oferta, o que a inteligência artificial faz muito bem. Se vocês olham o Netflix, eles sugerem, por exemplo, filmes, que provavelmente respondem aos gostos que temos. É a inteligência artificial que é já suficientemente avançada, segundo o âmbito, quem sabe mais interessante para o intérprete profissional é aquele que. Permite criar recursos linguísticos para a fase de preparação. Por exemplo, imaginemos a criação semiautomática de glossários quando temos que interpretar um âmbito muito especializado. O terceiro, que é aquele que eu me ocupo atualmente, é a integração da máquina e da. Do intérprete durante o ato de interpretação. Quando se está interpretando, é aquilo que nos próximos dez minutos eu vou dar algumas informações mais precisas. O que significa integrar a inteligência artificial enquanto nós estamos interpretando, independente de se tratar de simultânea ou de consecutiva? ou de interpretação dialógica. Significa poder dar sugestões para suportar, para auxiliar o intérprete naquilo que, quem sabe, pode criar dificuldade. Atualmente existem três âmbitos de tipo de suporte que pode ser dado, de auxílio que pode ser dado aquele principal são aqueles elementos de dificuldade que são reconhecidos na ciência da interpretação, como por exemplo, números, terminologia de especialidade e nomes próprios, que finalmente são elementos dificilmente interpretáveis. Se pode, obviamente, usar estratégias de interpretação. Se não conheço o termo, posso explicá-lo, mas em âmbito científico, em âmbito técnico, obviamente. Pode se fazer somente até um certo grau. Esses elementos nós sabemos que criam sempre problemas. Neste âmbito, existem já instrumentos que podem ser experimentados, mas tem muitos que chegarão nos merc no mercado nos próximos meses. Temos também, fizemos muitas pesquisas e sabemos que. como ocorre a interação. E vou dizer algumas coisas mais específicas em alguns minutos. O segundo âmbito, que nós conhecemos muito pouco, é o que ocorre se um intérprete, por exemplo, de simultânea, é apresentado em tempo real a transcrição daquilo que, que quem está falando diz. Um reconhecimento vocal, palavra por palavra e assim por diante. Um pouco como fazer tradução mista. Pode ajudar ou não? É, isso se sabe pouco ainda. E do terceiro âmbito, que se sabe pouco ainda, que é um âmbito bastante novo, o intérprete profissional poderia usar um sistema de tradução automático do falado para melhorar o seu rendimento? E aqui também temos as primeiras experiências e não sabemos ainda se pode ser ajuda ou, como muitas vezes ocorre. As novas tecnologias é mais uma distração no final das contas e não ajuda. Então, esses são os três âmbitos de auxílio. Vou mostrar para vocês um vídeo para mostrar do que eu estou falando. É uma experiência que nós fizemos com a Comissão Europeia, como um instrumento que eu desenvolvi há alguns anos. Não é nada de excepcionalmente evoluído, nós temos umas coisas muito melhores hoje, mas sugere ao intérprete algumas palavras e números. Vamos ver. Isto era só uma amostra que eu escolhi, porque a inteligência artificial aqui faz um erro que não é nunca pronunciado pela pessoa. É que exista um tipo de companheiro de cabine, por exemplo, a para a interpretação simultânea um tipo de ou uma outra forma de interpretação que nos sugira se temos necessidade alguns elementos da interpretação o que significa não que o intérprete tenha que olhar continuamente estas sugestões mas chega por exemplo um termo que nós não conhecemos ou que não lembramos da tradução exata podemos olhar então um outro uma outra possibilidade, por exemplo, se aquilo era para a interpretação simultânea, poderia ser também para a consecutiva. Então, para o nosso target, em vez de pegar, tomar notas no papel, podemos fazer no tablet e a inteligência artificial, com um sistema muito similar ao precedente, poderia, para. Cada segmento de informação apresentar, por exemplo, a transcrição, aqui nós vemos na direita, apresentar, por exemplo, as unidades de interesse, fazer conversão de moeda, por exemplo, dos dólares para os euros, quando fosse necessário para o intérprete, ou então nos dar indicações mais de terminologia que. Poderia inserir, inserir o nosso fluxo de notas para dar um exemplo de possíveis usos com a tecnologia atual que nós temos disponível. Então, um minuto para dizer, então, qual a tecnologia que nós temos à disposição. Não quero detalhar o slide, porque é importante entender. Que a tecnologia de base para qualquer instrumento de suporte do intérprete em tempo real é o reconhecimento da fala. Speech recognition, no inglês. A coisa interessante nos últimos dois, três anos é a qualidade do reconhecimento da fala, melhorou, e melhorou até chegar a uma situação. Muito similar à qualidade de uma transcrição feita pelas pessoas. Isso vale também em alguns contextos, nos contextos formais, com uma boa qualidade de áudio, é especialmente verdade. E quem sabe também é importante dizer que em todas as tecnologias atuais de inteligência artificial, aplicadas à linguagem, funcionam muito bem. Sobretudo nos setores, nos âmbitos muito formais. Mais a linguagem, mais a situação se torna informal, mais a máquina uh, tem problemas. E tem problemas uh, para nos sugerir termos para entendê-la, para transcrevê-la, porque a máquina, vocês sabem, ela, segundo uh, os parâmetros sempre, ela não compreende, ela não entende o contexto como nós conseguimos co compreender. E, apesar disso, a qualidade do reconhecimento da fala é muito alta, a velocidade com a qual ocorre ainda é baixa, conseguimos ter sistemas que conseguem sugerir alguma coisa de, por volta de dois, três segundos de tempo, com uma precisão muito alta. Por exemplo, no que se refere à individualização de palavras-chave, conseguimos chegar a uma precisão de 100%. Em relação ao vídeo que eu mostrei, em que a tecnologia era ainda básica, apresentava um erro, por exemplo. Obviamente, existem muitos desafios. Esses sistemas colocam em conjunto o reconhecimento da fala com aquilo com aquilo que chamamos de CAI, que é um sistema de interpretação assistida. Uh, nesses, entre a transcrição daquilo que foi dito, pesquisa das palavras-chave, tradução e etc., temos diversos âmbitos. Diversos, uh, diversas camadas que podem cometer erros e a tecnologia claro não é perfeita isso é também importante uh, re uh, ressaltar duas palavras sobre a pesquisa apesar da interpretação é um âmbito muito pequeno se pensamos âmbitos nos quais podemos aplicar a tecnologia muito pequeno também em relação à tradução escrita um pouco de pesquisa se faz em âmbito acadêmico e os resultados da interação homem-máquina, se o intérprete uh, uh, é uh, auxiliado pelo computador, são importantes. Nos dizem que é, pode ser medido com experiências, falam das experiências que falei no início, que nós recém concluímos devem ser avaliados os dados, junto à Universidade de. Com, com o colega Franker, os dados uh, indicam a possibilidade de uma melhoria do rendimento do intérprete. Se nós pensamos nos números que a pesquisa demonstrou, que em níveis altos, os níveis, números que são errados são bem altos, por exemplo, com o uso dessas tecnologias, se consegue ver uma melhoria. Que se consegue medir. Eu creio que este seja um elemento importante, porque se um dia teremos o advento da máquina, e não tem dúvida sobre isso, para oferecer serviços de interpretação em alguns contextos, é óbvio que teremos uma motivação a mais para uh, fazer com que os intérpretes humanos. Tenham essa motivação de uso e essa motivação será a grande qualidade que só as pessoas conseguem oferecer. É, só homens e mulheres conseguem oferecer. Porém, é, ainda é importante pensar que é útil utilizar a tecnologia para alcançar uma qualidade ainda maior. Aqui vemos, por exemplo, que em experiências feitas com pessoas. Estudantes do último ano e assim por diante, ainda não profissionais, é evidente que aumenta a precisão dessas unidades, essas, esses termos tecnológicos e os números em relação a quem não usa a interpretação, o suporte da informática. Por exemplo, os intérpretes profissionais. É óbvio que a margem de melhoria diminui porque o intérprete profissional já alcança uma ótima qualidade. O mesmo vale para os números, para a terminologia. Se vocês pensam que hoje sempre mais clientes, grandes organizações e assim por diante, pedem aos intérpretes para usar não a terminologia correta, que iria bem, mas os termos deles por questão de imagem poderia se dizer que, que de forma diferente que nós gostaríamos comunicar de uma certa forma que é óbvio que um sugeridor automático alguém que desse esses termos poderia tornar ainda mais satisfatório para o cliente o rendimento óbvio em alguns âmbitos se falamos de político provavelmente não será necessário mas em alguns âmbitos sim uh, chegou ao final Dizendo uh, quais poderiam ser uh, os sinais futuros, as cenas futuras que, uh, que nos tocam, sobretudo para quem desenvolve instrumentos uh, que fazem para o, o intérprete, por natureza profissional, eles são muito heterogêneos. Na verdade, o intérprete tem exigências, os intérpretes têm exigências pessoais. Terão intérpretes que necessitarão de sugestões diferentes dos outros, porque isso constitui um, um desafio. Nós vimos que, de, segundo o modelo Netflix, as sugestões podem ser conhecer, de certa forma, com o tempo, determinados usuários e adaptar. Não somente as propostas de cinema, mas também as sugestões baseadas no usuário. Então, uma, um grande desafio que todos esses instrumentos de elaboração da linguagem hoje são NLP, Natural Language Processing, a elaboração da linguagem por parte das máquinas e deverá se passar a um NLU, Natural Language Understanding, a compreensão da linguagem e fazer um, um salto de qualidade no serviço oferecido. E aqui estamos ainda muito longe ainda de alcançar, é muito complexo. Um outro problema que, como todas as tecnologias, e chego ao fim nós temos que podemos nos acostumar muito a ser auxiliados pela tecnologia e perder algumas competências básicas se imaginamos o uso do calcula, da calculadora com a matemática é óbvio o que poderia acontecer e para concluir aqui não tem nenhuma dúvida que de agora em diante já hoje é assim mas será cada vez mais não podemos ver o intérprete a interpretação e a tecnologia como entidades separadas, como as, as duas deverão andar sempre mais mão na mão, de mãos dadas, e se tornarão uma nova realidade no bem e no mal. Eu penso que sim, pelo bem, deverão andar de mãos dadas, temos que nos abrir para melhorar os serviços de interpretação que todos os profissionais querem oferecer. Obrigada. E obviamente estou à disposição se tiverem perguntas. Obrigada, Cláudio, por esse precioso, por essa preciosa contribuição e pela tua generosidade em compartilhar conosco a tua experiência e os teus conhecimentos. Penso que falo também em nome do público que tua inter intervenção ofereceu Ótimas, ótimas reflexões para entender melhor não só o futuro que nos espera, mas o presente que estamos já vivendo. Obrigada então. Eu gostaria comunicar que existem já pessoas que estão olhando esta live do Peru, de diversas regiões do Brasil, do norte, do sul, temos representantes dos docentes de tantas universidades da URGS, da Federal do Rio Grande do Sul, da PUC São Paulo, PUC Rio e tantas outras universidades aqui do Brasil, intérpretes de língua dos sinais. E então temos, nos dois canais, várias pessoas que estão seguindo. Obrigada, como a colega Rafaela Quental, obrigada por essa agradeçam por essa oportunidade, pelo evento. Cristina Pereira comentando sobre a importância da promoção do multilinguismo, fazendo referência sobre o que tínhamos falado no início. Bárbara Barros, faço referência a este comentário. Apresento já uma primeira pergunta. Bárbara Barros escreve, muito interessante o âmbito. Existem, porém, muitas polêmicas. Certamente estarás acostumado a ouvir falar de polêmicas e gostaria de perguntar algo óbvio: que é que muitos me pedem nos cursos. Então, eu vou fazer essa pergunta. Esta do que dependem, segundo o teu parecer, essas polêmicas sobre a resistência que é normal do ser humano, a resistência da nossa categoria de intérpretes, que somos mais resistentes a, em relação aos outros colegas, tradutores que há mais tempo usam, gerenciam, por exemplo, Cat Tools e outros, pelo fato, como disseste, que a máquina? Tem aqui imitar o ser humano, do medo que temos que seja tirado do trabalho de nós. Diria que o comentário é muito justo, é verdadeiro, que tem muita crítica, tem muita aversão. Eu experimento cotidianamente há tanto tempo. Os motivos creio que sejam muitos e já foram falados uh, falaste muito bem seja absolutamente uh, não são ligados à profissão por si só. Qualquer profissão tenha por natureza da própria profissão natureza humana própria como dizias uma certa um certo medo justificado, em relação à mudança isso ocorre ainda mais evidente se esta mudança tem a tendência de voltar-se a uma atividade que sempre foi considerada conceitual puramente humana a o intérprete fundamentalmente do ponto de vista tecnológica tecnológico nunca teve que se deparar com algo que tivesse se, que se inserir em sua atividade. Tantas coisas estiveram ao seu lado, como dizia, por exemplo, nunca nos demos conta. Por exemplo, o exemplo mais clamoroso é aquele da digitalização, que levou a uma redução dramática do período que a, acontece entre a, o pedido da interpretação e a execução do trabalho. Me falam os da velha geração que 20, 30, 40 anos atrás as reservas para o serviço era para o ano seguinte, hoje é normal que quando me chamam que a reserva é de uma semana para o outro e às vezes até de um dia para o outro. Não é, mais a não é a regra, mas não é nem exceção hoje. Isso já mudou de maneira fundamental a interpretação. O fato que antes um podia se preparar de modo mais aprofundado, de muito mais tempo de trabalho, isso não é mais assim. Já foram tantas as mudanças, mas sempre mais ao lado quando a inteligência artificial entra dentro da cabine entra no nosso bloco de notas no nosso tablet até agora ao invés do nosso papel do nosso bloco de papel traz mais resistência e agora se une o fato que esta mudança é associada ao fato de pensar que a inteligência artificial depois irá mudar irá substituir o intérprete e então tem uma resistência a um nível mais baixo, agora nem eu nem vou fazer com que ela me ajude essa inteligência artificial. São resistências normais e é normal, natural que existam, mas seria mais útil para a categoria não criticar simplesmente, mas criticar, tentar entender no bem e no mal os potenciais como limites e tentar. Uh, se envolver e ajudar os outros a, os outros a fazer esses instrumentos se desenvolverem para que possam satisfazer melhor as exigências do intérprete realmente é muito justa concordo contigo penso que em vez de se concentrar em como sermo, seremos substituídos ou se isso acontecerá eu te pe perguntaria tu achas que Existirão, como no mundo da tradução escrita, nascer, nasceram novas figuras de novos profissionais, os, editor, os, os, edi, os post editores, existirão também no nosso âmbito da interpretação novas figuras profissionais que eh, poderão surgir graças a, que, a esta interação sempre mais intensa, homem-máquina. Certamente, certamente já existem, olha, por exemplo, o que ocorre nas grandes organizações internacionais, já existem dentro dela intérpretes no staff que são, uh, que servem para organizar, a gerenciar e a inventar um modo, modos para gerenciar as informações hoje temos um excesso de informação nas grandes organizações tem bancos de dados tecnológicos nos documentos por exemplo para satisfazer exigências de eficiência que essas organizações têm e é necessário criar workflow fluxos de trabalho para gerenciar esta quantidade de informações glossários por exemplo para documentos de preparação e, faz, e de fato existem intérpretes que são coadjuvantes e auxiliados pelos pessoal da informática que são gestores que administram os fluxos de informação e estão nas, nessas sociedades de, e, e isso sim e provavelmente existirão outras figuras que agora eu dificilmente consigo imaginar é, do ponto de vista prático, mas se nós olharmos para a frente, eu não sei no Brasil quanto se faça uso, por exemplo, e quanto seja difundida a função do Re Speaker, aquele que, ou aquele que, no tempo real, cria subtítulos, faça as legendas para os usuários e para outras coisas. Aqui, por exemplo, na Europa, se começa a ver uma convergência entre a atividade do intérprete e aquela do speaker, que speaker que são aqueles que fazem, os intérpretes que fazem essas legendagens, que fazem, que conhecem o papel, que fazem a intermediação entre a tecnologia, que fazem próprio o serviço de legendagem de uma só língua ou em outra língua, na mesma língua ou em outra língua. Diversos profissionais existirão, tu és uma formadora que ensinas o uso e os limites e os potenciais dessas tecnologias. Esta é uma figura que cinco anos atrás não existia, e como essa, existirão outras figuras, é verdade? O Speaking, na verdade, está surgindo aqui no Brasil e, e estão gerenciando plataformas para interpretação de outra forma. É verdade? Estas uh, são figuras que tu citaste, certamente existem e existirão tantíssimas oportunidades. E faça uma pergunta que surge da Mariana e pergunta como essas tecnologias. Conseguem atribuir ao mesmo termo mais de um significado? O programa dá apenas uma definição da palavra ou várias para que o intérprete possa selecionar a mais adequada? Existem tantas formas, a do software que eu mostrei antes, com sugestões muito simples. Mas existem das pesquisas que fizemos, nós fizemos umas 700 intérpretes fizeram no ano passado, parece que até hoje o intérprete prefira ter as sugestões de um próprio glossário, nada de criado pela máquina, mas praticamente um tipo de sistema de pesquisa, se queremos, do próprio glossário, de um glossário ou de mais glossários que venha de forma automática. A preferência por essa, pelo menos, as sugestões que a máquina me dá são aquelas seguras, que eu, os glossários, fui eu que... que eu controlei, que eu criei, eu mesmo criei. Essa é uma forma. Uma outra forma é aquela de identificar com o assim chamar, chamado machine learner, com a, o aprendizado automático da máquina, aquelas que podem ser unidades terminológicas por um lado ou nomes. Se falamos dos nomes, por exemplo, nomes próprios, nomes de organizações, não existe nenhuma, nenhum banco de dados, mas é o machine learning, a inteligência artificial que identifica em base ao contexto, aos dados que foram passados aqueles que são os nomes próprios. Uma frase onde tem eu me chamo Cláudio. Entende simplesmente que, se eu me chamo, depois tem que ter, provavelmente, o nome de uma pessoa e identifica com o nome de outra pessoa. Então, a máquina, estes são esses modelos linguísticos que são a base da inteligência artificial aplicada à linguagem, que aprende, aprende com os exemplos. Alguém propõe tantos dados, faz entender aquilo que nós procuramos é a parte que nós chamamos em inglês trading, a formação, o training uh, da máquina e depois decide automaticamente como fazer. O elemento de desambiguação do significado ocorre na mesma base. A, a, a máquina não entende nada. Ela, quando nós temos um tradutor automático, ela não sabe que está traduzindo. Ela não é capaz de entender. Ela simplesmente os algoritmos e aplica a estes modelos linguísticos. Os modelos linguísticos são bastante semelhantes a como a nossa mente funciona. Nós também trabalhamos por associação, conhecemos o contexto, reconhecemos o significado de uma palavra, em base ao contexto, a máquina. Aquilo que faz é olhar o contexto linguístico, as palavras que circundam determinado a uh, uma determinada palavra para entender o seu significado. Fundamentalmente, nós humanos fazemos muito mais, usamos não somente as palavras dentro de uma frase, mas conhecemos o contexto. Então, se eu digo, uso uma uma determinada palavra em um determinado contexto e uma determinada situação de comunicação quem me escuta consegue desambiguar graças a isso as máquinas não fazem fazem de forma muito matemática baseada no contexto mas fazem bem com tantos limites mas fazem bem obrigada pela explicação Cláudio Cristina Pereira nos pede se existem softwares que têm esse tipo de qualidade, que estejam disponíveis gratuitamente para um uso mais geral desta tecnologia, para usar para aulas com os estudantes, gratuitamente eu posso indicar alguns tools que estão nós temos colocar nós colocamos à disposição na Universidade de Mais se vai no site que cai, ponto maisde que é o centro de pesquisa da minha universidade para esta interpretação aumentada, existem tools disponíveis gratuitamente, entre os quais... Que nós vamos lançar em alguns dias. Foi pensado exatamente para a didática, ou seja, é um instrumento que vocês viram, como aquele que vocês viram antes, que permite criar sessões compartilhadas entre o docente e os estudantes, quatro, cinco, dez, de forma com os próprios computadores. O estudante usa um tablet, um computador, qualquer coisa que tenha à disposição, e o docente faz a sua aula prepara como usam como normalmente faz e pode, pode usar como elemento a própria sessão com as sugestões e tentar experimentar a utilidade ou inutilidade e os problemas é importante que os estudantes vejam essas tecnologias, tecnologias façam a crítica, não tem que ter um acolhimento total como como uma promessa de um futuro melhor, mas precisa vê-la de forma crítica, experimentá-la. Isso será um instrumento, penso útil para pensar, é pensado exatamente para a formação. Estará disponível em alguns dias. Ótimo, não vemos a hora de conhecer esse novo instrumento. O link que tu citaste, nós podemos escrever na descrição do vídeo no YouTube e estará temos pouquíssimos minutos, faltam poucos minutos, mas eu quero rapidamente se tu poderias nos dizer: tu citaste na tua apresentação que estudos que já foram conduzidos, o que nos falam, em grandes linhas, os estudos sobre o CAI cognitivo do intérprete do ponto de vista da visualização visualizar, por exemplo a transcrição ou mostrar somente os números ou os nomes próprios, por exemplo. Bem, infelizmente nesse momento não existem muitos resultados do, no ponto de vista da análise do processo. As pesquisas feitas até agora se limitam a avaliar o impacto do uso dessas tecnologias no rendimento do intérprete nós sabemos pouco exatamente porque são instrumentos ainda muito pouco difundidos fundamentalmente estão na fase de experimentação mas como eu dizia antes entrarão em comércio uh, por diversos por di diversas empresas nos próximos meses meses ano de 2022 surgirão esses instrumentos acessíveis para a profissão. E então, consequentemente, não sabemos muito. O convite que posso fazer é que quem tem vontade de pesquisar neste âmbito, entre em contato conosco e nós podemos, quem quiser estar junto nessas pesquisas, nesse âmbito que nós fizemos até agora, é perguntar ao intérprete, se, segundo ele, segundo os hábitos que ele tem, quais deveriam ser. Como deveriam ser apresentadas essas informações para que não perturbem, para que essas. Porque elas podem ser uma distração. Para que não perturbem, para que possam ser realmente úteis. O resultado é mais ou menos aquele layout que nós vimos antes. É óbvio que, se pensamos em um produto realmente finalizado, este layout deverá ser personalizável. O usuário deverá ter a possibilidade de aumentar, de mudar de lado, mudar a cor, para facilitar, torná-lo mais útil para a própria característica de leitura. Porém, a pergunta mais curta é que não temos ainda dados precisos. Obrigada, Cláudio. Gostaria, antes de concluir. Transmitir o agradecimento da presidente da ABRAPT, professora Rosane Beck, que agradece tantíssimo por essa fantástica conferência, agradecendo pela mediação, agradeço, Cláudio, pelo excelente trabalho e também o comentário da professora, da professora Glória Sampaio. É um argumento fascinante que traz o, o, reflexões sobre o horizonte inexorável que nos descortina. Obrigado, obrigado a vocês, obrigado aos intérpretes. Eu teria tantas outras perguntas, mas não posso fazer agora, então chegamos ao fim. Obrigada a todos pela calorosa participação e interesse. Foi realmente bonito nos reunirmos aqui para discutir as mudanças, a inovação que tocam e tocarão o mundo da interpretação. Como Cláudio, eu sou convencida que será essencial que nós nos adaptemos aos progressos tecnológicos e creio que a convivência com a inteligência e definir o que é a inteligência das máquinas que associada àquela humana, vai facilitar certamente a nossa tarefa e nos dará uma marcha a mais na nossa tarefa e a nossa profissão. Obrigada, Cláudia, pela preci tua preciosa contribuição e a Abrapt por ter tornado isso possível. Não esqueçam de seguir a Abrapt nas redes, os, os meios sociais, o YouTube, o Facebook, o Instagram. Não percam os próximos eventos como uma série de lives intitulada Nordeste Trad, Nordeste em tradução, que acontecerá em agosto. Então, obrigada de novo, Cláudio, e um caro, uma cara saudação a todos e todas. Obrigada a vocês.